Olha a brincadeirinha. Lá do centro e fala isso. Bom dia, bom dia, bom dia a todos. Em algum lugar aí. Bom dia, bom dia. Bom dia a todos. Tá aí a bucha da criança. Será que vai longe? Eu que vos falo aí, ó, Beco Arte Real. Infelizmente a Débora não pôde estar aqui hoje, infelizmente. Mas vai ter outras oportunidades. Aí, amor, é pra você, ó. É nóis, Débora. Arte Real. Arte Real na veia. Vamos lá pegar o balão agora lá. Tá aí a fogueteirazinha aí, ó. Fiz uma filmagem mais cedo aí. Arte Real e Turma do Caneco junto. Aí. Aí, rapaziada, ó. Turma do Caneco e Arte Real aí, ó. Careca de 15 aí, ó. Asa Delta. A esteira era pra ser dividida, só que os caras colocou junto pra ficar uma penca só. 40 esteiras, uma gaiola de batom com 1000 e 3 dúzias de vara aí, ó. Show. Aí, rapaziada, os caras tá pondo na boca aí, ó, do balão aí, ó. Show. Isso mesmo. Minha mãe tem, o Dado tem, o Messinho tem, meus irmãos, mano. Tá aí, ó. A criança aí. Arte Real, Turma do Caneco aí. Vai voar. Vai voar. Aí, vai voar. Careca de 15 metros aí, ó. Aquele pedacinho ali. Qual? Aquele pedacinho, só pra colocar aqui embaixo. Peraí. Aí. Você vê bonito aquele vermelho, né? O vermelho é um espetáculo, né? Pois é. Não pode fazer, não pode fazer. Não pode. Fala forrado, não pode. É? Ó, se você cedo já tinha rasgado o seu fio, se você tinha forrado, você tem que colocar 500 quilos. Pois é. Pois é. Vai lá você lá. Tá com maçarico aí dentro aí. Tá aí a pelota aí, ó. Pelota tá quase de pé. Família Arte Real aí. Turma do Caneco no apoio. Os moleques aí deram uma ajuda fenomenal, fenomenal. Os moleques são foda. Parabéns ao meu amor aí, Débora.
Mais um sonho sendo realizado, hein? Pois é, mais um. Chega aí, nego. Chega aí, nego. Chega aí. Cara é doido. Vem aqui, nego. Obrigado pela camiseta aí, hein, mano. Aí. Aí, ó. Aí, amor. Nosso Junino aí, ó. Mais uma obra de arte aí, que se não fosse a Débora aí não teria saído, hein? Se não fosse a Débora não teria saído. Olha lá. Arte real lá em cima. Tá aí, amor. Mais uma obra de arte, se não fosse você, não teria saído, hein? Com certeza absoluta. Tá aí. Peco, Débora Arte Real, turma do Caneco. Veio dar um apoio também aí, ó. Show de bola, show de bola, show de bola. Que show. Show de bola. Legal, hein? Caraca. Ficou legal, hein? Da hora, cara. É nóis. Tá aí, ó. Tá de pé. Careca de 15 metros aí. O bico ainda falta mais um pouquinho para poder esticar de vez. Tá aí, ó. Arte real. Turma do Caneco. Mais um sonho realizado. É isso aí. É, ficou bem pelota, hein? Nem lembro. Parece um renegade, hein, mano? Esse bico aí. É nóis. Aí a bucha da criança aí. Nego da turma do Caneco levando aí. Tá aí, ó. Boca aranha aí, feita pelo pinguim aí da Balão Mágico, vulgo Eric. Show de bola, show de bola. Flávio aí da Tempo Fechado aí, dando apoio com a gente aí, ó. É nóis, Flavião. Valeu, irmão. Valeu mesmo. Show de bola. Opa. Levanta o balão, levanta o balão. Ô, todo mundo aí. Tá ligado, parceiro? Opa. Pronto, vocês do jeitão. A galera que dando uma força aí. Como que é o nome do parceiro aqui mesmo? Não sei. Ronaldão, caramba. Você não vai olhar por quê? Opa, desculpa. Ah, então tudo bem. É nóis, é nóis. Dá pro gasto, dá pro gasto. Agora eu vou fazer o meu vídeo, né? É nóis, valeu aí, Tamo ó. junto. 15 metrão aí na quebrada, mano. Dá pro gasto. Apresentando aí, ó. Dá pro gasto. É arte real, né? Arte real e turma do Arte real Caneca e aí, turma ó. do Caneca aí. Dá pro Parabéns, gasto. Só pra vender arara pra se matar. Só 3. 3? Não, vai andando. Pode ir, os meninos vêm aqui que eu já amarro, aí amarro o outro lateral do outro lado lá. O nego não gosta muito disso aí em vídeo, não. Ele tá tenso. Fala aí, mano. Esse vai arrastar, hein? Esse vai, hein? Esse vai. Esse cara vai ficar que nem louco atrás, mano. Show de bola. Cuidado aí, ó. Aí, levanta ele pra nós olhar pra dentro. Isso que eu ia falar agora. É, dá uma levantada. Um pouquinho, roda um pouquinho. Aí vamos levantar ele pra nós olhar dentro. Exato. Mas quando dá uma inflamada, ele vai dar uma sentada. Aí. O bicho tá com uma pressão. Tô segurando. Tá difícil, hein?
Ô, gente, tá numa pressão nervosa aqui, hein? Tá cruzado. Volta. Mano, que força. Que força, meu Deus. Vem pra cá, Areia. Mano, que força. Mano. Puta, vai acender o estupim, mano. Ah, tá longe ainda. Libera o seu. Ó, o meu tá. Pode ir, ó. Acabou aqui, ó. Acabou, nego. Estica aí o seu. Libera! Quem tá pegando brisa? Olha o papel respirando, nego. Aqui já acabou. Naldo, solta o seu, Naldo. Naldo, o seu tá frouxo. Agora vai, hein? Tá difícil aí, hein, meu? Agora vai, hein? Aí, ó. Tá que fim, hein? Uma briga danada. Peraí, calma. Aí, agora estabilizou. Volta. Como é que ele tá indo? Travou muito, mano. Vai descer tudo. Travou muito. Aí, tá bom. Calma. Se ele descer, vai pilhando. Vai longe. Agora estabilizou. Agora calma. Agora já era, mano. Vai, nego. Tá na calma, tá tudo sob controle. E aí, Teus? Já foi. Ele já foi. Vou mandar ele. Vai, acendeu. Aí, já era. Libera. Calma. Ele morreu, não foi tudo. Olha o buraco. Vai, Naldão, no controle aí, ó. Solta, Naldo, solta. Liberou! Já tá não acendeu, cara. Não, deixa. Porque é o seguinte, ó, tá chegando perto do barril lá. E aí? Desse tamanho. Pô, o nego vai embora? Eu vou trabalhar, tá? Já passou, já, nego. Não saiu. O vídeo, a comemoração. E a comemoração não deu certo? É isso aí, rapaziada. Valeu. É que é real aí, ó. Tem que trabalhar, Você não tá entendendo. Eu gosto, quando tá assistindo o balão, eu gosto. Pra ver se vende a tudo, se vende os caras já vai então, pai. Você na rua ali, pai. Eu vi que a operação dele, pra ver se tá assistindo o balão. Vamos lá. Vamos lá já. Vamos lá. Ó. Lá vai. Já foi. Agora eu vou atrás. Vamos atrás agora. Vai o Joel, velho de guerra. Chamar todo mundo aí do grupo. Já pega a caminhonete, Joel. O negócio vai ficar doido hoje. Foi churras. Olha o outro lá subindo.
dia inteiro falando da minha vida, criticando as minhas com. Você não tá me ajudando. Só se complica falar de fulano, de ciclano mais ainda. Pros perreque é tchau, pra inveja é tchau, tchau. Já foi, bye bye. Pros perreque é tchau, pra inveja é tchau, já foi, já foi. Pros perreque é tchau, pra inveja é tchau.